primeiro-ministro russo membro do governo Sira a tocar o com a humildade onde defende o povo. Benhira remata missa agradecimento e igreja Baliri, primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão Hateten, povo Timor-Leste foi uma confiança a tu ukun, também o seu membro governo Sira, a tu bele cair ukun hololos, hodi defende povo na nação. E é mais um todo, povo rio calenta, a tu cair ukun los, a tu ukun, barrean a tu ukun, a ida de Iora, sátia, ministro, sátia, membro governo, ha, a tu cair o gol, cair o com a humildade, cair o com a abnegação, cair o com o esforço, cair o com a coragem a tu servir de velho povo de interesse. E é uma luta para o homem de mim, e do Zuela para uma grande bênção. Aí tem o outro de ver. Que tudo onde tinha compromisso a tu servir. Servir de agora. Para o mal, tu me amigas. Bem, a nascer a você, tu me amigas. A ver, lá no dedo, lá no tubo, e no dedo, e os dedos, né? Tudo lá em baixo, o serviço do dia, por volta, para ser de sacrifício. Foi em Lalais Nemos, Parlamento Nacional foi a prestação unanimidade para o programa governo da CIA, não aprova o orçamento retificativo de Rihun Rua Ronulo Recintolo. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.